Meu fera, vamos fazer agora as questões referentes a efeito do íon comum e do íon não comum e deslocamento do equilíbrio com efeito do íon comum e o efeito do íon não comum. Vamos fazer as questões agora. Essa primeira questão de efeito do íon comum e não comum foi uma questão de medicina 2016/1 e ela fala o seguinte: o íon dicromato é um agente oxidante muito utilizado na medicina como adstringente e antisséptico para o tratamento de feridas. Em solução, o íon cromato pode se decompor para formar o íon dicromato, conforme o equilíbrio abaixo. Ele me dá aqui a reação. Ó. Eu tenho aqui esse cara, ele é o íon cromato. Então, vou botar aqui, ó, esse cara é o íon cromato. E esse carinha aqui, você tem dois cromos, né? Então não é muito difícil imaginar que esse carinha seja o íon dicromato. E ele faz aqui, ó, a partir do equilíbrio foram feitas três afirmações. Vem com o Sandrão, vamos responder essas questões aí. Ele faz três afirmações e, logicamente, ele perde as alternativas corretas. Primeiro, em pH ácido, o equilíbrio será deslocado para a formação do íon dicromato. O que caracteriza um ácido? O que caracteriza um ácido é a concentração dos íons H+. Então, você estaria aumentando a concentração dos íons H+. E se eu estou aumentando no reagente, eu desloco o equilíbrio no sentido contrário, vou deslocar para o produto. Eita, aí quem está lá no produto? Quem está lá no produto, meu fera? Está o nosso querido íon dicromato. Então, em pH ácido, em que a concentração dos íons H+, será maior, o equilíbrio realmente vai deslocar para a direita, aumentando a quantidade do íon dicromato. O primeiro é verdadeiro. Ok? Segundo, o pH básico, o equilíbrio irá deslocar para a formação do íon cromato. Então agora a gente vai raciocinar o seguinte. O que é que nós vamos raciocinar? Se eu colocar uma base, de maneira geral, eu posso escrever a base assim, certo? Foca no Sandrão. Uma base em água, independente da quantidade de OH-, vai formar um cátion e um OH-. Concorda comigo? Esse OH- aqui, que eu acabo de produzir, o que é que vai acontecer? Ele vai reagir com o íon H+, para formar água. Eita, Sandrão, é mesmo? É, porque se você analisar, se você for pensar aqui, a nossa querida água, vou fazer de forma simplificada, tá, meu fera? A água é a união do íon H+, com o íon OH-. Então, o que é que vai acontecer nessa reação? Vai acontecer isso aqui, ó. O íon OH- vai começar a consumir o íon H+, ou seja, sua concentração vai começar a diminuir. E se vai diminuir, eu vou deslocar o equilíbrio para a esquerda. Deslocando para a esquerda, eu favoreço a formação do íon cromato. Então, o segundo está verdadeiro também. Terceiro e último, ele fala o seguinte: o equilíbrio químico não é dinâmico, por isso, acima de pH 7, deve ocorrer o consumo total dos íons de cromato. Primeiro, o equilíbrio químico, ele é dinâmico e não tem nada a ver. O que é dinâmico, Sandrão? Quer dizer que quando atinge o equilíbrio, aí para a reação? Não. O reagente continua formando produto, o produto formando o reagente, e a gente diz que isso aí é dinâmico. Ok? Então, o terceiro aqui é falso. Verdadeiros, 1 e 2, letra C. Próximo.